Olha só, com exclusividade, nós vamos agora conversar com uma das maiores cantoras do Brasil. Mostra aí a bota dela, tá ali, ó, já no palco, tá aquecendo a voz. Com vocês, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Ela, Ana Castela do Cerrado. Olha aí, velho. Jesus amado. Eu fui narrar rodeio e disse na arena. Perdi a chave de casa, meu filé desapareceu. A delegada daqui é corna, fema daqui sou eu. A delegada entrou na arena, pegou na minha camisa e disse: repete, Jaqueline Mendonça. Eu repeti: achei a chave de casa, meu filé apareceu. A delegada daqui é fema, corna daqui não sou eu. Rapaz, vocês falaram pra mim que era... Vocês falaram que nós íamos entrevistar na Castela. Vocês falaram que era na Castela. Falou que ela já tava aqui. Não, na Castela não é hoje. Ana Castela não é hoje. Ô Jaque, é mas esse gente, lugar que você tá aí é bonito, hein? Olha, até rapaz. Que... Oi. Esse lugar que você tá aí tá bonito, hein? Lindo, lindo, maravilhoso, privilegiado. Tá bonito. E hoje é 16 de maio, até que enfim, começou a pecuária de Goiânia. Serão 10 dias de festa. E hoje a gente tá aqui nesse palco maravilhoso. Tem esse anel aqui pro cantor passar, né? E hoje a gente tem duas grandes celebridades: Eduardo Costa e Thierry. Ô, Rita! Gente, hoje é um evento beneficente, viu? Então você traz 1 quilo de alimento não perecível pra ajudar as vítimas aí lá do sul, do Rio Grande do Sul. E você vai acompanhar o Thierry e Eduardo Costa. E amanhã, gente, amanhã eu bate cabelo, amanhã tem que vir de bota, amanhã tem que dançar muito calypso, porque amanhã tem Natanzinho e Joelma. Pensa amanhã o frevo que vai ser. E ó, vamos conhecer um pouquinho mais desse palco. Olha a estrutura, gente. Olha que coisa magnífica que você vai encontrar só aqui na pecuária de Goiânia. Ó, se você não sabe quem vai cantar por aqui, presta atenção. No dia 18, no sábado, tem Ana Castela e Gustavo Mioto. No dia 20, segunda-feira, tem Dave Leonardo. No dia 23, quinta-feira, daqui 8 dias, tem Maiara e Maraíza. Na sexta que vem, tem Lauana Prado. No sábado que vem, tem Vitor e Léo, no dia 25, tá? E tem Enaldinho no domingo 26. Gente, olha só. Olha só esse palco onde os nossos famosos vão subir hoje. O que tá escrito aqui, gente? O pai das crianças. Ah, show do pai das crianças, que é o Thierry, que é sucesso aí, né? Quero saber aqui. Trabalha pra aqui na pecuária? O que você faz aqui no palco? Fazendo a montagem aqui do bar do palco. Bar? É. Aí vai ter um barzinho ali? Isso. Quem bebe? Os cantores, a banda? Cantores, a banda. Tá liberado pra você então? Tô liberado. Eita, nós. Olha o barzinho aqui, gente. Um barzinho maravilhoso aqui. Eduardo Costa vai gostar bastante. Thierry? Thierry gosta, gente? Eu não sei. Vem cá, vamos dar mais uma voltinha aqui pra gente ver esse povo maravilhoso. Aqui, tem um povo da Rock Show aqui. Você trabalha com qual dos cantores? Thierry. Thierry, abre o show, abre o evento hoje? É, às 20 horas. Você canta também? Você conheceu a Rita? Não conheci, não. A Rita deu uma facada nele lá e... Foi apareceu simbora. Um Cidade Alerta. E aí nunca mais apareceu. Nunca mais. E ele ficou apaixonado. Verdade. Boa noite pra você, bom show. E essa banda, quem é que toca essa bateria aí? É o nosso JV Batera. JV Batera, que hora dessa deve estar lanchando. E olha ali a turma, os espectadores aqui. Todo mundo atento nessa gravação, nesse ao vivo. Ali, só, mano. E aí, mano, como você tá? Boa noite pra todos vocês. Vem curtir a pecuária com nós. O que você tá fazendo aqui na pecuária? Nós estamos aqui organizando. Fazendo o quê? Esperando o público. É mesmo? Exatamente. Só alegria. Assista o Cidade Alerta? De maraconta. É mesmo? Aí. Manda um beijo pro Fred lá. Valeu, Fred Silveira. Tamo junto. Você é o maior cumelão da Record. Olha só, tem mais gente. O que tem aqui é trabalhador, então. É. Tá cansado já? Não. Trabalhou pouco hoje? Não trabalhei muito ainda. Então tá cansado? Não, mas não tô cansado assim, não. Você é de onde? Você é de Goiás? Sou. Eita, nós, um goiano trabalhador, que coisa bonita. Agora, gente, o que é, amigo? O mais trabalhador é aquele ali do lado ali, ó. Eita, nós. Agora, gente, eu vou chegar aqui no camarim, porque eu quero saber tudo que tá rolando. Já combinei com a minha amiga que ela vai me ajudar. Ah, não, agora tem uma escadinha maravilhosa. Ai, botaram a escadinha. A repórter passou mal da outra vez. Não, passou como? Passou. Agora tem escadinha. Vamos chegar aqui. Cadê a Fábia? Oi, lindona, tudo bem? Boa noite. Quero saber dos camarins. Você é a Fábia, né? Fábia. Você é a mulher que arruma tudo, todos os camarins. Sim, a gente faz aqui já pecuária há muitos anos já, aí estamos aí mais esse ano. Qual que tá pronto pra gente entrar? Vamos olhar aqui. Gente, e os fãs vão poder entrar aqui? Só. Gente do céu, que coisa maravilhosa, olha só, olha essa estrutura, nossa, Brasil! Esse é de quem? Do Eduardo Costa? Isso, do
Eduardo Costa. Com exclusividade para você da Record Goiás, o camarim de Eduardo Costa. Ele fez alguma observação? Ele gosta de alguma coisa? Bom, ele é muito simples, né? Ele gosta das coisinhas mais simples. Então, para ele tem chocolate, né? Com 70%, 60% de cacau. Ele tá fitness agora. Tá, castanhas, frutas. Um cafezinho que não pode faltar de jeito nenhum. Mineirinho, ai, gosta, né? Ó, aqui nesse porta... Nesse aqui tem uma foto do Eduardo Costa em um show. Vamos rodar aqui. Essa aqui é a Duda, a filha dele, né? Uma adolescente linda, Duda. O que mais? Tem mais foto aí? Ah, pra tirar foto com os fãs. Olha que lindo. Gente, Eduardo Costa tá magrinho, tá maravilhoso. Tá bem fitness. Se você for vir aqui à noite, tiver aonde fazer uma fotinha com ele, vai ser nesse local, que por sinal é bem climatizado, né? É, bem climatizado. Aqui que ele prepara, né, antes de cantar. Tá passando a maquiagem agora pra fazer contorno agora, tá sabendo? Tá passando rímel, fazendo contorno, assim, que agora ele tá vaidoso. Ó, só mostrar aqui mais um porta-retrato pra vocês aqui, ó. Olha aqui. Ele mais a Polastere, a esposa dele. Lindona, daqui a pouco aqui na pecuária de Goiânia. Obrigada, viu, lindona? Epa, derrubei lá. Obrigada, viu? Ô, Jaque, daqui a pouco... Até mais, eu volto. Tá, daqui a pouco você volta com a gente. Quem que é o cinegrafista que tá com a Jaqueline lá? Nossa, coitado do Isaiu, que ela corre, o Isaiu tem que se virar pra achar ela. Daqui a pouco a gente volta com ela direto lá da pecuária de Goiânia. Gabrielzinho, você vai na pecuária, meu filho? Sabe não, né? Sabe não. Ó, vamos voltar com o nosso drone, já que daqui a pouco você volta com a gente. Ela não respira não, gente. Ó, nosso Falcão Alerta.